Sidelino. Quando saí de casa, eu vesti-me bem de linho. Tomei banho, perfumei-me, pus o chapéu amarelinho. Sabeis bem que eu aformei para vir ao Santuinho. Porque é que veio o canário e aqui ao Santuinho? Porque é que veio o canário? É que este Royal do Minho é belo, é extraordinário. Está com todo o carinho a celebrar importante aniversário. Por isso vou-vos pedir, vós que tendes boas almas, para o nosso Santuinho, dai uma salva de palmas. Muito boa noite a todos. Saúdo-vos do segundo. Quero ver as palmas lá em cima. Vai lá! Com sentimento profundo para o nosso Santuinho, o maior arraial do mundo. Palmas para a Martinha para eu ouvir melhor. Vamos lá! E vou pedir-vos a todos. E vou pedir-vos a todos. Minhas senhoras e senhores, mais palminhas lá em cima. Já vinha de pequenino, a festa aqui é animada. E aqui este canarinho, olha, não gostava nada. Gostava do chaparrião, também da sardinha assada. Ainda hoje eu estou aqui, ainda hoje eu estou aqui. O Santuinho é bonito, há tempo que eu não comi. Mas aqui vai ficar escrito: vou comer uma febra deste porco e uma perna deste pico. Estou mirando.
desgraça, no chão isso a minha prima, porque ela não é da tua raça. Mas olha que eu vou-vos dizer, para mim é muito certo, eu estou vivo da cabeça e um canário é esperto. Se está uma vaca no palco, é por cada boi por perto. Mas eu já vou dar um troco. Olhei para este cantador, reis de parta bazaroco, na frente de tanta gente. Tinha que me chamar porco, tinha que chamar-me porco. Ninguém tem nada com isso. E o Miranda vem cantar e fazer o seu serviço. E se chama porco ao Miranda, porque o que ele quer é chouriço. Alado, deixa-te disso. Olha lá como te dormes, é que sabes que este canário não come como tu comes. Eu gosto de um bom chouriço, eu sou um homem verdadeiro, daqueles de carne boa, desenhos o ano inteiro. E chouriço dessa qualidade só tenho do meu fumeiro. Ele come a rodelas, este gosta dele inteiro. Olha lá, trapaceiro, o assunto vai ficar preto. Então ele gosta de chouriço, o assunto vai ficar preto. Eu não queria dizer tal, mas hoje eu te não prometo. O Miranda gosta de chouriço, o canário gosta de espeto. Diz que anda boi por perto, diz que anda boi por perto. Já se vê o olho nu. Vocês que sois engraçados, porque gostais de picante. Mas o tempo está a acabar, que era isso que eu previa. Quem quer ver como isto acaba, vai ser uma categoria no dia 19 de agosto, na Senhora da Agonia. Dai palmas para a Marta e para a Miranda, que são todos bons bairristas, e palmas para os meus músicos, que são os grandes artistas. E agora, para terminar, um pedido a todos faço. Atenção à minha gente, batei palmas a compasso. Todos, todos, esta é para acabar. Agora, mãozinha no ar, assim. Peraí, peraí. Primeiro, braço direito. Braço direito, todos. Apertem o vosso ombro esquerdo. Agora levantam o braço esquerdo. Todos, todos. Apertam no ombro direito. Apertem com a vossa força toda. Toda. É o meu abraço para cada um de vocês. E para o Santuinho. Oh linda, eu vou-me embora. Oh linda, eu vou dar vida. Quem me deu vida? Gente da minha vida, deixo um abraço e um beijinho nesta noite divertida, na festa do Santuinho. Para mim, oh linda, eu vou embora. Oh linda, eu vou na vida. Quem me deu vida, na cara, quem me matou. Vieram lá de tão longe, vieram até ao Minho, porque como todos vocês sabem, todos os caminhos vão dar ao Santuinho. Oh linda,
vida. Olha, peraí. Mais devagarinho, mais devagarinho. Oh, linda, eu vou embora. Oh, linda, eu vou. Todos! Obrigado, meus amigos. A seguir temos mais festa, mais alegria. Saúde para todos e até à próxima. Obrigado.